É, porque todo mundo quer jogar contra os melhores times, né? Claro que na Copa do Brasil são circunstâncias diferentes, são dois jogos. Então, acaba sendo jogos importantes, né? E esse não é diferente. É contra uma das melhores equipes do Brasil, né? Que está na final da Libertadores, está brigando pelo título brasileiro, também está na Copa do Brasil. Então, todo mundo quer enfrentar o Flamengo. Salve nação, saudações! Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Eu sei que vocês gostam de ver, de ouvir o que os nossos adversários falam do Mengão. Então, vou trazer aqui para vocês mais uma entrevista pré-jogo do nosso adversário. Quem deu a entrevista foi ele, o Pikachu, jogador aí do Fortaleza. Este jogo que acontece neste sábado às 7 da noite. Ambas as equipes têm 39 pontos, porém o Mengão tem 21 jogos e o Fortaleza tem 24 jogos. Os dois com 39, certo? Pessoal, se vocês gostam, deixa o like. Inscreva-se aqui no canal se você é novo no canal. Seja bem-vindo. Sempre terá entrevistas dos nossos rivais antes e depois dos jogos, tá bom? Muito obrigado a todos vocês. Compartilhe o vídeo, que é bem legal compartilhar para ajudar o canal. Ativa o sininho aí para receber. Ó, tem vídeo novo chegando aí. Ativa o sininho para você receber, tá bom? Créditos TV Leão, link na descrição. TV Leão, link na descrição. Simbora então, vamos ver aí o que que o Pikachu vai falar do jogo do Flamengo contra o Fortaleza. Simbora. Iago Pikachu, boa tarde. Obrigado por ter vindo para a coletiva. A gente realiza a coletiva na semana do duelo contra o Flamengo, pela 25ª rodada do Campeonato Brasileiro. Charles Gaspar, Expresso FM, mandou a seguinte pergunta. Pikachu, a importância da vitória contra o Fluminense para retornar à performance que vocês atingiram antes da oscilação, você também analisa desta forma? Ah, analiso, porque é um campeonato bem competitivo, muito difícil. A oscilação ia acontecer de alguma maneira dentro do campeonato, né? Não só a gente tivemos esse período aí de turbulência, né? Mas como outras equipes também. Fosse um avião lá. Então a gente, claro que uma vitória diante de um adversário qualificado, que antes do confronto era praticamente um confronto direto, porque eles vencendo a gente ia ficar um ponta apenas do Fluminense. E claro, ganhando no Maracanã também te dá um respeito, te dá uma confiança muito maior para enfrentar o outro grande adversário, que é o Flamengo. Então a gente espera tá motivado, tá concentrado da mesma forma que tivemos nesse último jogo para voltar a vencer em casa, né? Acho que a gente veio de algumas partidas que não vencemos, principalmente dentro de casa, e esse é o melhor momento para voltar a vencer. Priscila Moreira, Razão Tricolor. Ela analisa o seguinte: você é um jogador muito importante e decisivos em arremates, assistências e ocupações de espaços no campo. Nos últimos jogos, sentimos uma queda. Você acredita que é uma consequência do excesso de jogos? O que fazer para retomar esse seu papel decisivo? Não, eu venho trabalhando da mesma forma desde o começo do campeonato. Claro que hoje a nossa equipe é muito mais estudada como na segunda ou na terceira rodada. Então, querendo ou não, a gente tem uma dificuldade maior em alguns jogos, principalmente daquelas equipes que fico totalmente lá atrás, como foi o caso do Atlético Goianiense, né? Uma equipe toda fechada, esperando contra-ataque, bola parada. Então, quando a gente pega uma equipe dessa, a gente tem dificuldade. Às vezes, a gente tem até poucas oportunidades de finalizar, de criar chances claras. E claro que, junto com a equipe, eu também tive uma queda de rendimento natural, porque não vencemos, né? Então, com a volta das vitórias, a gente fica mais confiante, mais tranquilo. E continuar trabalhando da mesma forma, acho que isso é natural de todos nós jogadores, e espero que a gente possa estar muito bem preparado já para esse jogo de sábado. Edmilson Barbosa, Rádio Clube AM. Pikachu, há um bom tempo o Fortaleza não vence dentro de casa. Amanhã contra o Flamengo, seria um dia ideal para quebrar essa sequência negativa? Não! Foi o que eu falei agora há pouco, né? A gente vem de alguns resultados negativos dentro de casa, onde praticamente no primeiro turno a gente teve a melhor campanha como mandante, né? E houve essa queda. E claro que vencendo o Fluminense fora de casa, agora a gente pega um outro adversário que está brigando pelo título. É um momento ideal, sim, até pela volta do nosso torcedor agora, do nosso lado, né? Aos poucos
vai estar presente nos estádios. Então, é um adversário qualificado, um jogo bom de se jogar. Espero que a gente possa estar bem concentrado, bem focado aí para fazer um outro bom jogo, como a gente fez nesse meio de semana aí, para voltar a vencer em casa e se manter na parte de cima da tabela. Everaldo Baiman, Rádio Cidade. Jogo contra uma equipe que está com a mesma pontuação que o Fortaleza. O jogo para dar moral ao time do Fortaleza, no caso de um resultado positivo. Pontuar nesta fase da competição é importante para chegar forte na reta final? É muito importante, porque a gente sabe que é um jogo muito difícil, né? Como falei, o Flamengo brigando pelo título. A gente está com a mesma pontuação que eles estão no momento, né, em segundo. Mas, claro, a gente sabe que eles têm jogos a menos e a gente está ali. Durante todo o campeonato está na parte de cima e a gente quer manter isso até o final do campeonato. Então é um jogo importante, sim, contra um adversário que se a gente vencendo, nos dá mais confiança ainda para a sequência da competição. E o importante é sempre pontuar, né? A gente ficou aí, se não me engano, 3 jogos seguidos com 3 derrotas, né? E a gente viu nossos adversários ali encostar um pouquinho. Então, pontuar nesse campeonato, nesse tipo de jogo, principalmente com um adversário muito qualificado, é importante. A gente está preparado para fazer um ótimo jogo também no sábado. Aloysio Lima, Rádio Assunção. Pikachu, depois desse bom desempenho no jogo contra o Fluminense, pode-se dizer que o Fortaleza já reencontrou o seu bom futebol? Ah, eu acho que a gente não perdeu, né? Como eu falei anteriormente, a gente está sendo estudado também. Em alguns jogos a gente, claro, teve uma queda de rendimento de geral, a gente não conseguiu render o que vinha rendendo. Tem a sequência de jogos, tem a viagem, mas isso não é desculpa, porque a gente já sabia dessa maratona. E claro que voltar a vencer te dá muita confiança, te dá muita moral. Eu espero que a gente possa estar nesse ritmo, né, que a gente teve nesse último jogo, que eu acredito que quando a gente pega um adversário assim que joga e deixa jogar, eu acho que o nosso estilo de jogo encaixa mais, né, porque a gente consegue pressionar, consegue jogar, consegue defender quando tem que defender. Então, como eu falei anteriormente, jogar contra esses times aí que ficam lá atrás, jogando por uma bola parada, um contra-ataque, eu acho que a gente tem muito mais dificuldade contra como jogar com esses times que joga e deixa jogar, né? Então, o nosso esquema encaixa bem nesse estilo de jogo e vai ser um grande jogo, né? Como você mesmo falou anteriormente, né? As duas equipes com as mesmas pontuações, mesmo com o Flamengo com jogos a menos, e a gente quer se manter na parte de cima ali entre os 4 durante todo o campeonato. Gostei de ouvir Anderson isso. Anderson Azevedo, Futebolês. Ele diz, Iago, que para o torcedor, o sentimento para o jogo de amanhã é de que o Fortaleza encare o jogo contra o Flamengo como um clássico rei ou como o time vem jogando pela Copa do Brasil, já que é um confronto direto ali na parte de cima da tabela. Este também é o pensamento de vocês, jogadores? Porque todo mundo quer jogar contra os melhores times, né? Claro que na Copa do Brasil são circunstâncias diferentes, são 2 jogos. Então, acaba sendo jogos importantes, né? E esse não é diferente. Contra uma das melhores equipes do Brasil, né? Que está na final da Libertadores, está brigando pelo título brasileiro, também está na Copa do Brasil. Então, todo mundo quer enfrentar o Flamengo. E a gente está preparado, a gente já conhece nosso adversário, sabe que eles têm desfalque com jogadores de seleção fora. E a gente também pode tirar aproveito disso, né? Principalmente jogando em casa, diante do nosso torcedor, que a gente possa estar num bom dia, né? E conseguir essa vitória que vai ser importante para a gente. Para a gente finalizar, Pikachu, o Mário Kempis, do blog do Kempis. O Fortaleza terá uma sequência de um jogo a cada 3 dias, praticamente. Como está o seu condicionamento físico e o do elenco? É possível suportar esse excesso de jogos sem pausa? Ou é melhor descansar uma ou outra partida para ter fôlego na reta final do Brasileiro e dos jogos decisivos da Copa do Brasil? Olha, eu me sinto bem preparado, né? Eu acredito que todos nós jogadores quer estar em campo. Mas claro que depende de jogo após jogo, né? De ver como a gente se sente. Claro que a gente já teve essa sequência, principalmente ali no começo do campeonato, né, de jogar de 3 em 3 dias, de 4 em 4 dias. Uhum. E eu acredito que a gente se deu bem, porque a gente conseguiu pontos importantes. Então, se for pensar, né, e a gente vai ter essa maratona do mês de outubro aí, praticamente jogando de 3 em 3 dias. Espero que essa sequência possa ser igual à outra que a gente teve, de bons resultados. E, claro, chegar na Copa do Brasil o mais preparado possível, principalmente fisicamente, né? Psicologicamente também a gente tem que estar bem forte para esse tipo de jogo, para
para a gente terminar o ano de, ou, desculpa, o mês de outubro do jeito que a gente quer, né? Brigando na parte de cima e, consequentemente, classificado na Copa do Brasil. É isso, Iago. Obrigado. Valeu. Boa tarde. Galera, essa foi a entrevista pré-jogo do Iago Pikachu, lateral direito e ponta direita. Se você, fazer uma pesquisa rápida, se você assistiu o vídeo inteiro até aqui sem pular nada, parabéns. Muito obrigado. Você ajudou demais o canal. Se você assistiu inteiro até aqui sem pular nada, muito obrigado. Você ajudou demais o canal. Por que que eu tô falando isso? Porque o YouTube, ele recomenda mais o meu vídeo quando você assiste inteiro o vídeo. Então, Deus te abençoe. E o nosso Mengão também, com uma bela vitória. Eu gostei das palavras do Pikachu. Ele falou o seguinte: eles gostam de jogar com um time que vem para cima. Eles não gostam de jogar com times que estão lá brigando lá na parte de baixo da tabela, porque eles jogam por uma bola. Vocês prestaram bem atenção, né? Tô ligado que sim. Ou seja, vai ser jogão, cara. O Vojvoda, técnico do Fortaleza, é muito bom taticamente, tecnicamente. O Fortaleza, com todo respeito, é claro, né? O Leão, cara, pelo elenco que tem, pelo investimento que fez, eles estão muito bem. Eles estão brilhando este ano no Campeonato Brasileiro. Estão também na semifinal da Copa do Brasil. Olha o feito que o Fortaleza está fazendo em 2021. Parabéns, Fortaleza, pela organização, pelo bom futebol jogado. Parabéns mesmo. Espero que o Flamengo vença vocês de forma digna, justa, né? Neste sábado, espero mesmo. Porque a gente pretende, sim, conquistar este título. Como o Iago Pikachu falou, né? O Flamengo é candidato ao título. É um dos favoritos ao título. Ou seja, vamos vencer, se Deus quiser, o Fortaleza. E vamos torcer para o Ceará, que é adversário do Fortaleza, vencer o Atlético Mineiro. E aí, galera? Gostaram do vídeo? Se gostou, cara, muito obrigado. Deixa o like, se inscreva no canal. O canal foi feito com carinho para você, flamenguista, para você que quer acompanhar as notícias do Mengão e também dos nossos adversários. Ninguém faz isso, só eu faço isso aqui para você, trazendo as coletivas dos adversários. Muito obrigado. Daqui a pouco tem muita gente me copiando, eu sei, né? Faz parte, tudo que é bom é copiado, né? Faz parte, com toda humildade, lógico. Mas é isso aí. Saudações rubro-negras, isso aqui é Flamengo. Saudações, galera. Fui.